Fala aí galera, beleza? Estamos aqui, bem-vindos a mais um vídeo. E antes de mais nada, cadê o celularzinho pra mostrar a hora pra galera, Léo? Cadê? Deixa eu mostrar aqui, será que dá pra ver? Eu acho que vai dar. São exatamente... Pera aí, deixa eu focar, foca desgraça. Putz, não vai dar, hein? Ó, eu vou mostrar com a outra câmera que eu sou burro. Mas antes de eu mostrar a hora, isso não foi um peido, foi uma madeira. Enfim, galera, mano, sábado e domingo saiu o vídeo de Annabelle. Tá aí na descrição, lembrando que ficou muito massa, então, mano, confere porque tá genial, né? O vídeo tá muito fera, né? Caraca, deixa eu sair daqui que o negócio tá louco. Enfim, galera, só lembrando que hoje vai ser mais um vídeo dormindo na caixa. Porém, mano, ô Léo, você viu o vídeo, né, mano? Claro. Que merda foi aquela? É, o negócio da escada. Você tá maluco ainda, você quer sair lá fora. Deixa eu aparecer aqui, né? Parece que tá mano, sozinho. O negócio foi tenso, nossa, né? Nossa, mano. Sombra aquela atrás de nós. Não é a sua? Não. Ah. Caraca, caraca, que susto. Que susto, né, mano? O bagulho atrás, velho. Enfim, galera. Foi tenso, mano, né? Você tá maluco. Na moral, mano. Eu mano, aqui e a escada você correndo, velho. O foda é que eu vim aqui ver depois e não tinha nada, velho. Você tá maluco? Não, véio, tinha nada, mano. Mano, você foi muito corajoso, mano. Eu não teria corajoso. Uau, me deixa um troféu, parça. Galera, é o seguinte, antes de mais nada, eu quero lembrar que eu já não sei mais quatro vídeos além desse. E sem enrolação, bora começar logo então? Vamos lá, galera. Seguinte, Leonardo está pegando pra mim, né? E está pegando pra mim. Segura aqui, Léo. Tudo bem. Cuidado com o tremendo, com essa aqui. Pega com a mão pra estabilizar a imagem. Mano. Mano, você é doido, velho. Mano, dá pra... Olha. Só lembrando, galera. Puta, velho. Mano, só olha lembrando, frio, velho, galera, que no último vídeo eu cheguei aqui já era 3 e pouca da manhã, né, Léo? Sim, chegou uma muito mano, tarde. Mano, eu comecei a gravar o vídeo já era 4 e pouca. É, a galera viu aí nos vídeos. E, mano, eu vou fazer um vídeo com o Léo, né, galera? Hoje o Léo vai ficar aqui comigo. É, hoje você não, né, quer ficar sozinho, né? O Léo vai ficar comigo hoje. Porque, mano, eu juro pra vocês, eu até faria sozinho, galera. Porém, mano, aquele dia aconteceu várias coisas. Se tem uma pessoa com você... É mais tranquilo. É outra coisa, mano. Vocês que estão aí dentro de casa assistindo, ver uma pessoa, mano, assim... Sério, quem tá aqui é desesperador. É, a sensação é totalmente diferente. É desesperador. Você tá com uma pessoa do lado, mano. Você tá de boa, tá ligado? Tudo bem, não vai caber o Léo ali? Não sei, velho, mas ele dá um jeito, velho. Nossa, a gente vai dormir de coxinha. Ih, a Lara não vai gostar muito não, mas tudo ah, bem. Ah, amor, desculpa. Aqui é a caixa de vida ou morte. Galera, só lembrando que a gente fez essa caixa aqui especialmente pra essa série que é dormindo do lado de fora, né? Dormindo em vários lugares. E, mano, vem aqui, Lara. Se esse vídeo chegar a 35 mil likes, que é a meta, eu vou dormir na mata. E dessa vez sozinho, né? O Léo não vai dormir comigo, você na tá mata. Maluco, o Léo falou primeiro que não quer, que não ia caber na caixa. É verdade, não ia. Não, aqui, se ficar do lado de fora um pouquinho assim, né? Tranquilo. É, razoável, mano, né? Tá frio, né? Tá, mano. Nossa, tá frio pra caramba. Dá pra ver quantos graus? Não. Não dá, mas tá tipo 6 graus, 7 tá graus. Muito frio. Sensação térmica ali, burma, tá, ó. E ainda tá mais frio aqui que tem matão, pior ainda. Mano. Vamos pra fora, então. Olha o tamanho disso. Você é louco, muito grande. Nossa, moleque, chega aqui, Léo. Olha o ventão. Olha o ventão. Tô sentindo daqui, filho. Você tá maluco, tá muito frio, velho. Mano, onde você tá querendo planejar colocar essa caixa? Mano. Aqui não tá bom? Olha, olha o vento. Galera, aí que tá, né? A gente tem ideia também de fazer lá no salão de festa. Nossa, ó, cada vez a gente vai subindo mais. A gente começou aqui, uhum. Agora a gente vai fazer aqui. Porque, mano, aqui eu tô perto da rua, mas, velho, do lado de fora. É, querendo ou não, lá pra baixo não dá pra ver nada, tá muito escuro. Olha isso aqui, ó. É muito escuro, galera, muito escuro. Mas a gente vai fazer o próximo vídeo, a gente vai fazer lá em cima no salão de festa. E olha aqui como tá. Olha lá. Tá tudo. Vocês estão enxergando alguma coisa, galera? Galera, e a gente não tá zoando pra vocês. Não é só pra deixar o vídeo legal, mas, mano, tá tudo apagado, né? E não é apagado que a gente nossa, deixa mano, apagado, que não. Estranho, velho.
Tá sem luz. Não, nem é isso. Tá ligado a parede ali da esquerda? Ah. Então, tipo, quando você vai se movimentando, ela fica mais clara, mais escura. Da mobra, parece que tem alguém passando. Olha os Batman. Que negócio, mano. Enfim, galera. Ô, Léo, mano, na moral, vem aqui. Mano. Eu não acredito. Eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, mano. Eu tô com medo de bicho, mano. Ai, caralho, tem muito bicho, velho. Sim, é. Aqui do lado. Vamos fazer aqui, mano, um cantinho. Sim. A gente mexe aqui, ó. É mais seguro. Porém. Também concordo. Nossa senhora. Olha isso. Ó a porta. Eita. Olha lá, olha lá. Ulisses. Não tem ninguém aqui. Mano. Olha aqui. Mano, velho. Cê é louco, borracha. Mano. E essa parte é pesada, velho. Tem barulho, velho. Mano. Tá muito escuro. Tô me cagando. Olha. Oi. Mano, coloca na... No meio? Não, mano. Vou mais ali perto da porta. Ilumina aqui, vê se tem bicho, velho. Tem bicho pra caramba. Cheio de emburando aqui, mano. Emburando. Não, demorou, mano. Vai ser aqui, então. Ilumina aqui. Nossa, mano. E o frio, velho? Vou passar o frio já, mano. Muito. Você assina? É, assim tá melhor. De boa? Já dá mais tranquilidade. Vamos virar de assim então pra ficar nós dois? É, cabe mais. Melhor. Melhor, né, velho? Nossa. Ah, velho, tá ali, tá confortável, velho. Não, assim vai ficar tranquilo, mano. Vai ficar soft. Mano, mas é mesmo assim. Galera, tá seguinte. Vamos começar então. Uma boa noite pra vocês. Tô muito cansado, né? Parece que não, mas, mano, gravei o dia inteiro. A gente gravou na Belly, hoje é dia 1, né? Tirando as partes que tem que editar, virando a noite aí e tudo mais. Opa! Você viu? Eu escutei um barulhinho aí da porta. Olha lá, ó. Vamos dormir lá. Bora aí, mano. Tô me cagando. Galera, é o seguinte. O Léo já capotou aqui, velho. Não dá pra vocês verem ele, mas ele tá dormindo pra caramba. A luz ali, mano, acendeu sozinha, velho. E é de noite, tô quase acordando o Léo aqui, mano. E o cachorro tá latindo igual louco, mano. Eu tô com o negócio aqui iluminando, mas tá foda dormir aqui, velho. Tá barulho ali, mano. Olha isso. Enfim, galera, eu dormi, acordei aqui já. Mas eu vou. Cheio de remela no olho, mano. Vou continuar gravando aqui pra vocês. O Léo capotou, velho. Mordeu aqui, mano. Enfim, galera. Galera, é o seguinte. Acendeu ali, mano. Tô em choque, velho. Deixa eu filmar minha cara. Nossa, tá muito forte, mano. Enfim, galera. Eu vou tentar ver a hora aqui, porque nem eu sei que horas são. O Léo virou. Olha isso. E tamo aqui dentro, mano. Vou botar na câmera da frente pra vocês verem. Tá, galera. Eu não tô dormindo de conchinha com o Léo. Tá? Eu tô de lado, ele tá deitado normal antes de mais nada. E, mano, a luz acendeu ali. Deixa eu tentar. Léo. Léo. O que foi? Tá assustado, velho? Nossa, mano. O que foi? Oxi. A luz acendeu. Que é aquela luz ali, mano? Mano, você tá dormindo já vai mal cota, velho. Que era só? Só eu tô gravando. Deixa eu ver. 4 e pouco. 4:11, velho. Mano, como que aquela luz acendeu? Acendeu, velho. E aquela ali fica acendendo e apagando toda hora, velho. Você tá zoando? Juro por tudo, mano. Nossa, tá foda esse flash, mano. Galera, vou tirar o flash que tá foda, mano. Mano, deixa eu sair daqui. Caraca, mano. Nossa, minha perna tá doendo pra caramba, velho. Faz tempo que tava assim, mano? Não, mano. Grava aqui. Sai daí. Nossa, velho. Grava. Põe isso aqui. Não põe na minha cara, por favor, velho. Dá pra ver? Só da vez dá pra ver. Uhum.
Nossa, cara. Nossa, tá arrebentando aqui, ó. Sim. Nossa, mano, que bicho em mim, velho. Minhas costas tá doendo. Nossa, a gente tortou a caixa do menino, velho. Mano, que estranho. A luz ali. São 4 e pouco. 4 e pouco, mano. 4 e 11. Ah, Lara. Velho. A Lara. Galera, é o seguinte, grava minha cara aqui, ó. Mano, tamo indo embora. É, vamos deixar isso aqui do jeito que tá e vamos vazar, mano. Sim. Deixa, vamos ali na frente pra terminar o vídeo. Galera, por quê? A gente tentou chamar Uber aqui, não dá, mano. Porque, porra, 4 da manhã, o Uber não trabalha. Não dá mais nem bumba. A gente vai embora porque tá acabando toda hora, a luz tá piscando. E olha onde a gente tava, mano. A gente tava lá na casa, velho. A gente é tardado, mano. Enfim, galera, tá barulho do lado de fora e, mano, não dá, velho. Mas eu prometo pra vocês, ó, a gente dormiu até que hora? Que hora aqui? É 4 e... quanto? Agora são 4 e 17. 4 e 17, a gente tá desde a meia-noite e 15, a gente foi dormir? Mano, a gente tá tipo 4 horas e pouca dormindo, galera. Mas, nossa, minha cara tá horrível, mano. Mas enfim, nossa, a luz dói o olho, né? Mas enfim, galera. O próximo vídeo a gente vai dormir onde, Léo? Salão de festa? Salão de festa do lado da mata, mano. Lembrando que lá não tá com energia nenhuma, galera. Não tem energia nenhuma. Se esse vídeo chegar a 35 mil likes, a gente vai pra lá, galera. Querem parar na câmera. Basicamente é isso. Fiquem ligados que hoje tem vídeo a casa. Um abraço aí. Falou.